Ah, tá acontecendo agora uma apresentação, o Léo, o cliente tá ali acompanhando. E aqui acontece dessa forma aí a apresentação do nosso projeto. Essa é a primeira reunião de apresentação para a gente alinhar algumas coisas, alinhar aí a parte de tamanho, né? A parte de grana, quanto que vai ser de investimento aí, tá apresentando ali. Montamos a primeira versão do nosso projeto, de acordo com o nosso briefing, de acordo com tudo aquilo que a gente já conversou, e chegamos aí em 173 metros quadrados. Acontece que eu preciso alinhar com o nosso cliente as questões de custo, tamanho, investimento, enfim. Eu já tenho uma... Algo diz para mim que a gente vai ter que dar uma diminuída nessa casa, porque ficou de fato grande frente àquilo que nós estávamos pensando. A gente pontuou tudo, mas a gente vai analisar agora, ver se a gente continua nessa linha com um investimento aí considerável, tá? Passando aí dos seus 300 mil reais, ou se a gente ajusta e alinha para diminuir o tamanho da casa e, consequentemente, o investimento. Entramos na reunião às 18 horas, deu uma travadinha na nossa conexão, mas deu tudo certo. Aí mudamos do Airbnb, fomos para o Google Hangout e agora são exatamente 8 horas e 24. Tem 30 segundinhos que nós desligamos aqui a nossa conexão com o nosso cliente e foi super produtiva a nossa conversa, minha e do Léo, com a nossa família. Conseguimos apresentar para ele a ideia, entendemos as questões financeiras, alinhamos as coisas e as alterações que aconteceram, eu fiquei muito feliz porque foram alterações não de uma ideia, foram alterações mais pontuais, estava muito ligado ao gosto do cliente, aquilo que já estava na cabeça dele. E como você sabe, o papel da Akira Design Residencial é extrair aquilo que está na tua cabeça e trazer para dentro do nosso projeto. Esse bate-papo que você acompanhou aconteceu no dia 30 de abril. E ontem à noite o Léo atendeu de novo o cliente, já corrigindo essas coisas que nós ajustamos. E agora eu quero ver com ele aqui quais foram esses detalhes. Vou sentar aqui, o Léo está trabalhando. Léo, fala aí, deixa eu ajustar isso daqui para a gente conversar. Teve a questão do corredor, da lavanderia. Me ajuda a lembrar aqui o que foi falado. Então, da primeira para a segunda conversa, ele tinha solicitado que o fundo ficasse todo livre, né? Uhum. Então, aí foi avaliado isso, foi um dos pontos que eles gostaram. Só que no formato que a gente tinha colocado lá, ainda faltou um espacinho para a gente encaixar um lavabo. E aí, uma das alternativas foi deixar ele bem no cantinho, bem escondidinho, lá no fundo do terreno. Ele só pediu para inverter e, em vez de posicionar o lavabo, colocar a lavanderia nesse local, deixar ela no cantinho. Deixar a lavanderia escondidinha. Isso, e ainda teria todo o fundo livre, né? Uhum. E outra situação foi do corredor, né? Que eles tinham cogitado colocar o corredor, ao invés de 1,5 metro da divisa, deixar ele mais estreito, com apenas 1 metro, para ganhar um pouquinho mais de largura na sala. Só que os pontos que pesaram contra essa decisão foi, primeiro, a área da casa, que aumentou um pouquinho, e segundo, que quando o corredor fica mais estreito, a gente não pode colocar a janela, né? Sim. Então tem que obedecer essa distância aí da vigilância sanitária e não teria essa janela. Então eles preferiram manter a janela na lateral e o corredor com 1,5 metro também. Deixar o corredorzinho. A parte dos quartos, banheiro, aquela ajuste dos banheiros, foi tudo... Passou legal? Deu certo. Um dos ajustes que a gente fez foi eliminar, né? Eles queriam que na suíte tivesse 2 cubas e 2 chuveiros. E a gente fez uma proposta sem essas 2 cubas, né? E os chuveiros também, para conseguir encaixar um banheiro lado a lado do outro. Então ele ficaria exatamente o mesmo formato do banheiro social. Só que a gente começou a analisar ali, talvez exista a possibilidade de a gente encaixar mais um quadradinho ali, alongar um pouquinho mais o banheiro. Diminuiu a área de jardim de inverno, né? Isso, o posto de luz dele, né? Eu fiquei pensando isso depois, até você comentou disso, eu falei, nossa, por que a gente não pensou nisso antes, né? Porque ele deixa o jardim de inverno no meio, o banheirinho estica, né? Só a parte do chuveiro daí, ele vai ficar um pouquinho mais estreito, né? Mas assim, é uma coisa comum até em prédios e tal, por causa do shaft, né? Então essas, acho que foram as principais. A gente acabou eliminando o escritório, né, da primeira para a segunda conversa. Eles gostaram, vai permanecer dessa forma. E outro, só algum ajustezinho ali de mobiliário, assim, na posição, que
Então, para entender, nós tivemos as conversas de negociação, depois a gente fez a reunião de briefing, chegamos numa casa de 173 metros quadrados, que ficou um pouco acima daquilo que a família estava pretendendo, e daí nesse ajuste caiu para uns 150 metros quadrados mais ou menos, 160. Isso, eu apresentei para eles três versões, então uma exatamente com 149,83, e as outras duas subindo um pouquinho mais ali para 154 e outra quase em 160. Uhum. Porque um dos pontos que eles levantaram é que queria que ela ficasse bem próximo dos 150. Mas daí, assim, como os benefícios de você aumentar 4 metros quadrados a mais, né, para 154 ou 150 e pouquinhos ali, fazia muita diferença, né, para a rotina da família, então eles até preferiram que ficasse nessa faixa de 158, 156, nesse outro modelo que a gente vai apresentar para eles agora. Depois dessa... Então essa reformulação vai ser nessa próxima reunião. Isso. E eles pontuaram mais alguns detalhes ali e a gente vai apresentar agora para eles essa nova versão, mas já com o modelo 3D, né? Próxima conversa então, já vamos fazer o pré-render. Isso. A gente vai levantar toda a volumetria da casa, a gente atualiza a planta e apresenta as duas coisas juntas, né? Legal. Mas como entende, assim, que nós entendemos que vai ser uma pequena alteração que possa ter, assim, um detalhe, né? Já foi discutido e definido bastante coisa nas conversas anteriores. Então, muito provavelmente não tenha mais uma alteração brusca na planta, né? No layout. Entendi. No nosso contrato, lembra a data da entrega? Para a próxima segunda-feira. A próxima segunda-feira fecha a nossa data de contrato e a gente está conseguindo cumprir quem se propôs de fazer. O prazo do pré-render. Isso. Então, do pré-render, depois caminha a fachada e a parte externa e... Beleza, beleza, beleza. Então vocês viram um pedacinho aqui de um processo de como que a gente está fazendo com um cliente e família ARA. Espero que essa família, essa construção venha a inspirar você a fazer a sua casa também. E saiba que a Akira Design Residencial está aqui para contribuir, para te ajudar. Valeu, eu sou o Marcelo Akira. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Se você não me segue, me acompanha aí no Instagram, marceloakira.ea. E também aproveita e já siga a Akira Design Residencial no Instagram. Valeu, tchau, tchau.